Primeiro que a gente não enxerga saúde digital dissociada do mundo físico, né? Então, quando você olha, se você pensar em telemedicina, não tem como não pensar, por exemplo, numa rede física para dar suporte, né? Pensa uma pessoa que começou um atendimento ali com o médico, ela vai querer saber o que ela vai fazer depois, para onde ela vai depois. Então, a gente sempre tem no final do dia um paciente e um médico, né? Por mais tecnologia que você embarque na ferramenta, até mesmo algoritmos ou inteligência artificial, né? Para qualquer coisa que seja preditiva, né? No final do dia você sempre tem um paciente e um médico e aquela tecnologia ela não visa substituir o médico, muito pelo contrário, ela visa melhorar a experiência de ambos. E o médico feliz, ele atende melhor, né? E ele atendendo melhor, o cliente, né? O paciente, ele fica feliz. Então, realmente é uma sinergia muito grande. Hoje, para você ter ideia, uma consulta de telemedicina, ela demora, em média, 7 minutos. Por que ela demora 7 minutos? O paciente passa por uma triagem digital, né? Esse paciente ele precisa chegar preparado para atendimento do médico, para que o médico tenha tempo de entender o caso do paciente antes de falar com ele, e esse atendimento ser o mais efetivo possível, né? E no final do dia o cliente ficar encantado.